E aí, meus amigos quadrilheiros, eu sou Bruno Senna, todo mundo do Quadriciclo, e eu tô aqui pra fazer mais um vídeo da série hashtag vídeos curtos TQ. Então, aqui ó, eu mandei fazer esse suportezinho aqui ó, uma sola de borracha de caminhão, mandei cortar, fiz um furo no meio, um rasgão aqui ó, pra que colocar aqui no guincho elétrico. Então, muito simples de colocar. Tem, vem aqui ó, separa, coloca aqui ó, e agora já está pronto o suportezinho aqui para quando você recolher o guincho, ele encaixar e não ficar batendo isso aqui ferro com ferro. Então, muito simples aqui ó, para você, sola de borracha, mandei fazer R$5, custou apenas R$5 isso aqui. Então, uma maravilha, meu amigo. Mais um vídeo aí da série Vídeos Curtos TQ pra você aí que tá do outro lado da tela, beleza? Então, vamos dando sequência toda semana um videozinho curto pra todos vocês.